Posso fazer aqui nessa porta? Pode, que é? Aí eu chegava assim, jogava o fogo, pá, na cara dos caras. Aí ele vinha pra trás, o outro encoxava. Toma, seu filho da puta, olha pra você mesmo. Toma, seu filho da puta, você não jogou lá pra cima, botou terror em mim? Agora tome pau na cara, cara. E o segurança... Jean, bala meu blanco. Assim, eu lanço as músicas, quando eu vou lançar minhas músicas, eu sinto. Tipo assim, porra, essa música tá da hora. Porra, eu vou lançar essa, foda-se. Assim, por isso que eu faço várias músicas. Várias, várias. Esse último clipe aí que você tava vestido de guarda civil, de... Você bateu nos mano Lock Dog, bateu nos moleque lá, tendo uma bica no mano. Qual que foi a brisa desse clipe, mano? Eu sempre fico pensando. Você tá de bombeiro, caralho. Mano, na moral, deixa eu te explicar direitinho. Quem inventou esse roteiro foi o The Box, tá ligado? Entendeu? Ele só falou, mano, vem pra cá, né? Vai gravar o clipe do Moranguinho. Foi aqui em São Paulo, isso. Aqui em São Paulo. Só que o que que pega? Eu não sabia o que que ele tinha pra fazer, tá ligado? Eu não sabia o roteiro do clipe. Então eu cheguei lá na hora, cheguei lá de carro, aí foi ele trombou, ele já, mano, você vai vestir isso aqui, você vai fazer isso aqui, você vai fazer isso aqui. Eu falei, sério? Eu vou vestir de bombeiro, de policial? Ele já é. Eu já, porra, mano. Ah, então já é, é isso mesmo. Aí foi nós fez. Então o roteiro foi deles, não foi ideia minha, tá ligado? Até que ficou... Mas achei da hora. Deu bom. Só não entendi a ideia do bombeiro, mano. É, eu também não... Mano, tá ligado? Também não entendi, tá ligado? Apesar da letra, não tem nada a ver com bombeiro, nada nem com ver, polícia, mano. Tá ligado? Era pra fazer uma parada diferente, mas você a ideia foi dele. Você comendo sushi também, tipo... Entendeu? Foi entendeu? Muito... Tipo, foi fora da letra, tá ligado? Eu posso falar? Se não tivesse feito isso... A gente nem tava falando do assunto, tá não, ligado? Não, não tava, foi muito fora da caixinha. O cara já fez isso daí pra poder todo mundo ficar comentando e falar, oxe... E se você fizesse um roteiro dessa música, o que que você ia fazer? Eu tenho vontade de fazer uns roteiros. O que que você ia fazer dessa música? Ia colocar vários música. Morango parecendo no bagulho, umas morango muito gostosa, pá. Eu queria isso, mano! Então, eu, mano, pra mim, eu queria isso, só que não rolou. Uma piscina de morango, um drink de morango. Bate 4 vezes, o sinal da gangue é assim, ó. 1, 2, 3, 4. Entendeu? Da é gangue agora, entendeu, parça? Agora nós da gangue, tio. Segura, Highlander. Se trombar o Paulo Paulada na madruga, o tratorzão vai passar. Sabe. Brisa, mano. Você é a piscina de morango, mergulhando. Nossa, ia malar. Nossa, ia bater bem mais. Imagina uma piscinona de morango cheia de... Nossa, aqueles bundão batendo. Não, e as bundas tudo de vermelho. Todas de calcinha vermelha. Pá, só moranguinho, só moranguinho. Só moranguinho, é, calcinha de moranguinho. Petinho, ó, Zé, para. Colocar uns moranguinhos aqui no peito, sou viciado, moranguinho grande. Sou viciado em sexo, mano. Nem viaja nessas paradas, já fico louco. Você fala que era morango, cara. Hã? Viciado em morango. Era viciado em morango. É, não, moranguinho. Sexo, né? Sabe o que é moranguinho? O significado de moranguinho? Moranguinho? Lógico. Qual que é o significado? Elas? Não, moranguinho é a buceta. Moranguinho é o pipa. É a bucetinha. Ah, bucetinha gostosa. Nham, nham. Isso aqui é formato de mamão, quando divide. Mamão, você também. Mamão foi foda. Não, agora mamão foi foda. Mamão. Olha esse anão, mano. Mamãozinho. Mamãozinho. Mamãozinho com açúcar. Só falta tá mamão com açúcar. Pô, se passa, açúcar. Tem uma fruta que parece com uma buceta. Eu esqueci o nome da fruta. É mamão? O mamão, quando corta no meio, parece, não parece? Coloca uma mão dividida. Ah, não, corta no meio, mas tem uma fruta, viado, que ela, tipo, tem um rachado assim no meio, parece muito uma xoxota, tá ligado? Tem até um emoji dela no Nossa, mas aí ficou... Tá não é a pera? Tá muito feia essa daí. Não, não é pera, é um tipo de fruta, viado, é um tipo de fruta, que parece uma buceta, tá ligado? Uma buceta inchada, assim. Mas deixa o bar, vamos parar de falar disso, de buceta, que não dá, né? Não, é muito bom, velho, não tem como não. Você gosta, Paulo? Se eu pudesse, eu morava dentro de uma. E saía só pra quê? Você gosta mais de buceta ou de cachaça? Eu gosto de buceta essa daí. E de cachaça. Isso! Essa que eu tô falando! É essa que eu tô falando. Olha o moranguinho. Olha o moranguinho, entendeu? Moranguinho. Não, mas essa daí tá não. Peraí, volta lá. essa aqui tá como? Não, essa parece uma buceta literalmente, papai. Nó cabeludinho ainda. Os caras maiores. Caralho, mano. Os caras não tem, mano, cabimento aqui nesse programa, mas já era, acabou, né? A gente vai ser cancelado daqui uns dias. Saindo daqui pra feira. Que é sem censura? Aqui é. Aqui é não, sem censura é o outro podcast. É o mini podcast. Também, mas aqui é o mini podcast. Aqui também é...
É a mesma coisa, sem censura também. Sem censura. Total. Aqui pode falar. Mas vai tomar no cu, filha da puta, desgraçado. Se fuder, caralho, pau na buceta. Os caras já começam a esculacha. Os caras é foda, mano. Tá no YouTube, cara. Daqui até as 10 sem lei. YouTube, não, no máximo, não vai monetizar. No máximo. Favor, né? No máximo. No máximo. E quando, aí, quando ele desmonetiza, nós tira a parte que desmonetiza, entendeu? Mas por que o YouTube faz isso? Tem uma... Porque já lançaram alguma coisa que eles tiram, tá ligado? Por causa de... Tira até o alcance. De 18 anos, tá ligado? É, tem essas paradas. Eu não entendo dessas paradas. Você fala assim, não, isso daqui não vai no alcance. Tipo, acho que ele vê o público que tá assistindo a gente, vê, tipo, quantos anos tem, sei lá, né? Tô chutando. É, por causa de menor de idade, né? Tem muita assim, pessoa não, que vê. Mas eu vou uma parada que eles lançam, que tem o YouTube Kids e o YouTube pra uma de maior, né? Nem então, sabia. É, tem, tipo, o YouTube Kids, pra não aparecer o que nós faz, né? Nós que é mais velho, gosta da putaria brava. E tem o YouTube Kids, que só aparece coisa pra criança, tá ligado? Essas paradas assim. Esse aí eu não manjo, não tenho filho, então... Mas daí é bom, viu? Porque as crianças, às vezes, estão lá no YouTube mesmo. Mexe qualquer coisa lá, já vê putaria. Mas tem várias crianças, não dá mais na favela, você não criança, sabe. Criança é foda, com o celular na mão. O pai virou, ele clicou ali no passou negócio dos ver. Passou dos 10 anos? Já era. Eu vou te falar que até menos. Criança, você que tem menos de 15, aperta o X no celular do seu pai lá na... Já era. Não, moleque já era. Ou o R. Não, moleque de rua, assim, moleque de rua com 9 anos, mano, já tem a... Já tá vendo pornô, né? Já tá vendo putaria, já tá com cara, a cabeça já, tá... já, mano. Já tocando, né? Pior que é bem isso mesmo, mano. Você é louco. 9 anos de idade, galera. 10 anos já tá como? Tá louco. Pau duraço. Ô, Bob. Não. Bob, cadê minha bag? Liga, não, a minha bag. É foda, mano. Bag da Louis V? É, bola um baseadinho aí pra nós. Tem um baseado nela. Tabaquinho. Aí. Com tabaquinho, tem tabaquinho aí? Tem. Ou se não, bola com cigarro mesmo? Bola aí pra nós ficar mais... Mais tranquilo. Sauce. Mequetrefe. Tá no drip? Você sabe. Cadê o isqueiro, negão? Por isso que eu aprendi esses bagulho, mano. Racha o bico com as palavras, tá ligado? O tipo, azira, né? Eu tô no salsa, eu tô no drip aqui, ó. Não sei o quê. Tipo, salsa, drip, flex. Quem falou do molho? Que é molho. Flex? Flex. Flex é a mesma coisa que salsa, tranquilo. Flex, tô flex. Tô flex. Tô tranquilo. Tô salsa. Suave. Pode crer. Tá flex? Tô flex. Você tá flex? Tá mesmo, olha lá, ele acendendo o baseadão. Agora você vai ficar mega terf. Mais flex que isso. Você tá louco, não tem. O quê? Lógico que tem, pô. Você é louco. Mais? Como? Mais salsa que isso. Mais? Mais como? Salsa. Como? Só faltou moranguinho. Moranguinho, né? Moranguinho. Só faltou. Do Nordeste. Próxima vez, se tiver aqui em São Paulo, dá um salve que nós vamos ver uns moranguinhos ali. Levar ele no Mercadão. O que, que é Mercadão? Ah, agora eu quero saber. Mercadão. Puteiro? É um lugar que tem morango lá, hein? Tem muito morango. Mas é não. Fala na lata, é puteiro? Não, o que eu vou te levar seria o casarão. É que eu falei mercadão só pra... Não. Fala, joga na lata. É, um puteiro, cara. Aí. Puteiro? É. Nossa, adoro! Caralho, vai me falir, viado. Mano, deixa eu te contar essa brava. Eu fui em Campinas, tá ligado? Lá tem um lugar que chama O Franguinho. Olha a pala do lugar. O Franguinho, o que que pega? Você come as putas, aí do lado tem um frango frito, tá ligado? Aí os caras falam, mano, vamos lá comer um franguinho. Aí você come o primeiro frango, que é a xoxota. Aí depois, da larica, você vai lá no franguinho e come um frango frito. Geral conhece isso, mano. Geral. Geral de Campinas conhece. Campinas é aqui perto, né? Pertinho, né? Pra... Uma horinha. Vai lá. Um dia vocês vão gostar de comer um franguinho frito. Franguinho frito vai adorar, bom, vai adorar, mano. Vai adorar. Lá em Campinas, né? Tem um lugar lá em Campinas que é um bairro que é só de prima. O bairro inteiro. É aí aonde mesmo, é no Franguinho. É tipo um bairro, não é? É um bairro que inteiro. Que é cheio de casa. Uhum. Isso que é o Franguinho, cara. É esse aí que é o Franguinho. É ele que é o Franguinho. E tipo assim, tem um... Eu quero ir no Franguinho. Tem um posto. Você passou pelo posto? Mano, não tô lembrando assim muito assim. Tipo assim, tem um posto... Mas faz tempo. Um posto de gasolina e lá que vende o frango, tá ligado? Você vira a rua, entra no bairro das putas, tá ligado? Tem uma parada. Entendeu? Aí depois você vai lá, faz seu projetinho. Mas tem um outro nome que os caras falam também lá, assim, de franguinho, sabia? Aqui em São Paulo. Os caras conhecidos pra caralho essa porra de Campinas aí, mano. Franguinho, mas não franguinho. Como é que é o nome, Bigode? Bigode, você sabe. Já ouviu falar? Eu não sei, viado. Não sabe? Calma. Quem é franguinho, Campinas? Quem é Bigode? O Bigode é o Bigode. Bigode é o que tava com você Bigode. Você quer o Bigode? Salve, Bigode.
Caralho, mano, da hora você colar aqui com a gente hoje. Mano, só queria falar uma parada aqui no podcast, posso falar?